Vai, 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 Michel, olha lá, ó. Ah, Lecão. Na bola, na bola. Como que é fraco, meu? Parabéns! Vai de novo! Vai de novo! E a falta, rapaz? Vai, Saiu com bola e tudo. Fazer. Ali. Na trave. Fica um a menos. Agora ele não fica um a menos. Hoje. Agora, cão. Vai agora, cão. Aí, aí. Aê. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, ei, a bola! 3x2 o jogo tá bom, viu? Não tem nenhum, não, rapaz. A bola, só pra ver.
Mata, mata! Pega! Ô, Rafa! Vai pra cima! Ai, cara, mais um só. Tá mesmo. Jogou o jogo de baixo, jogou o jogo de cima, toque todo aí. E aí, Rodrigo? Ô, Rodrigo! Peraí, mano. Peraí, não abre! Vamos, gente! E acaba o jogo aí, 4-3 aí, rapaz.